katzen, e abie hem habrene. Netxer. Whoa.
Sumiu. Tão poucos egípcios vêm ao templo. Onde estão o meu Seni e Senu? Tão triste ver o Serapeu tão quieto. Rei maldito! Cidade miserável! Maldito Eudoro! Ei, o que significa isso? Sua vida acaba! Rei maldito! Cidade miserável! Maldito Eudoro! Todos apodreçam! Thank you.